O programa a seguir é uma produção independente. A TV Guarulhos não se responsabiliza pelo seu conteúdo, mas acredita que as diferentes opiniões contribuem para uma sociedade mais democrática e igualitária. O programa Conexão Mulher pede licença para entrar na sua casa. Hoje, nós estamos muito felizes recebendo uma pessoa linda, uma talentosa, uma jovem que veio abrilhantar o nosso programa. Sem perda de tempo, a Bianca vai mostrar o look do dia, porque eu quero me sentar, que eu tenho muito para conversar com a minha convidada de hoje. Um pretinho básico, acessórios e a minha botinha, Cláudia Rasta Chinela. Adoro! Eu vou me sentar, Bianca, porque eu estou ansiosa para conversar com esta menina linda que é xará da minha neta. Já o nome me encanta, né? Giovana Grigio. Giovana Grigio. Olha que menina linda. Esta jovenzinha, talentosa, vem fazer um convite para vocês, adolescentes, jovens, que... Vamos ver o que é? Querida Giovana, você tem o nome da minha neta primeira e é muito linda. Seja bem-vinda ao programa Conexão Mulher. Muito obrigada. Conta um pouquinho, Giovana, sobre a sua história. Você hoje já teve vários papéis, você já participou de alguns momentos importantes. Eu quero que você fale rapidamente um pouquinho da sua história. Eu comecei como atriz faz já alguns anos, fazendo teatro quando eu tinha 10 anos, mas eu já fazia publicidade antes. Aí fiz Chiquititas durante 2 anos. Agora eu tô na próxima novela das 6, Eita Mundo Bom. Da Globo. Sim. E estamos em cartaz aqui em Guarulhos, com Confissões de Adolescente, no teatro. Muito legal. Por isso que eu vim aqui convidar todo mundo para assistir a gente. Isso mesmo. Você começou, então, praticamente aos 10 anos. Na verdade, eu trabalhava muito antes em publicidade como modelo, em comerciais, fotos, essas coisas, mas me apegar ao ser atriz foi com 10 anos, quando eu comecei a estudar teatro mesmo. E hoje você está com que idade, Giovana? Tô com 17, quase 18. Quase 18. Contando os dias. Que linda. E aí, a experiência deu tão certo que hoje você está sendo convidada e está se preparando para fazer a novela da Globo. Isso. Logo, logo começam as gravações. Acho que a gente estreia em janeiro, se eu não me engano. Ai, que coisa boa. E tô muito ansiosa, né? Feliz por estar crescendo, estar evoluindo na carreira. Sempre bom. Então, nós queremos agradecer à Rede Globo por permitir você estar no nosso programa. Giovana, Confissões de Adolescentes. Confissões. A gente tá em cartaz aqui em Guarulhos. Vocês já fizeram essa peça em outro lugar? Sim, já estreamos em Vitória, no Espírito Santo. Foi muito, muito, muito legal. E agora Guarulhos tem o privilégio de recebê-los. A Giovana, você e mais quantos componentes da peça? Sou eu, Ana Vitória Bastos, Bárbara Dias e Ana Sardenberg, a Fernanda Barreto e o Fábio Scalon. Então, vocês estrearam a peça e agora vão vir, então, neste final de semana, sexta, sábado e domingo. As datas É sábado e domingo. É sábado e domingo. Sábado e domingo. Sábado às 8 horas. Às 20 horas. É isso. E domingo às 6 horas, lá no Colégio Mater Amabilis. Mater Amabilis. Isso. Depois nós vamos mostrar o endereço direitinho. Vocês fizeram uma chamadinha. Neste momento, o que eu quero?
não que você faça o convite, que isso nós vamos deixar para depois. Mas você, uma jovem, bem novinha, talentosa, e nós percebemos que é uma menina que tem assim, os pés no chão, uma menina centrada. Nós temos muitos jovens que assistem o nosso programa. Eu quero que você passe uma mensagem para eles, da sua conquista, da sua vida, do que você considera ser importante para um jovem ter em você um exemplo. Eu tive uma vida meio diferente dos outros adolescentes da minha idade, porque eu comecei uma carreira mais cedo, essas coisas. E eu estou passando por uma fase lá na escola que os meus amigos todos estão prestando vestibular e ansiosos com isso. Tá todo mundo arrancando os cabelos. Mas eu acho que uma coisa que eu tenho aprendido muito, principalmente agora nesse processo com confissões, é que apesar da gente estar tendo que tomar essas responsabilidades, essas decisões, a gente não deixa de ser jovem, sabe? Não tem problema se a gente fizer alguma coisa errada, porque a gente aprende, sabe? A gente está nessa vida para aprender. E é basicamente isso, aprender com os erros, seguir os sonhos, se não deu certo, tenta de novo, que a gente tem bastante tempo para isso, né? Então... É isso mesmo, ter responsabilidade com o que faz, mas também não sofrer demasiadamente com os erros. Bom, então, vamos fazer o convite. O que você quer passar? Você já fez a peça. O que é que na peça passa para os jovens? Como que você se sente estar representando os jovens na peça Confissões de Adolescente? A peça Confissões de Adolescente, na verdade, foi uma peça que revolucionou o teatro brasileiro, que antes não tinha esse espaço para o teatro adolescente. Era o teatro infantil e o teatro adulto. E o Confissões, em 92, abriu um caminho pra gente, né? A Maria Mariana, quando ela escreveu a peça, ela pegou um diário dela, o diário pessoal dela, e transformou na peça. Então, são histórias reais, experiências reais. Legal. E a gente aprende muito com isso. A gente fala sobre todos os assuntos possíveis e imagináveis, sobre as fases que todos os adolescentes, se não todos, quase todos, se não passaram, vão passar. E é muito legal porque é uma coisa, um espetáculo muito verdadeiro. Eu aprendo a cada dia que eu ensaio, que eu faço, e me apaixono mais, porque eu sou uma apaixonada pelas Confissões de verdade. Então, esta peça ela é dedicada aos jovens e também aos pais, porque nós pais, de repente, não sabemos conviver com os momentos que vocês passam. Isso vai nos ensinar. Isso também é muito legal do Confissões, porque abre um diálogo muito interessante entre os pais e os filhos. Fez isso em 92, quando a minha mãe e meu pai, eles eram adolescentes em 92. Eles eram aqueles adolescentes. E hoje adolescente sou eu, sabe? É basicamente isso. Abrir um espaço, um diálogo, uma cumplicidade entre os pais e os filhos, que eu acho que é muito importante. Dar uma segurança pra gente dar uma segurança, uma confiança que impulsiona pra gente continuar nessa vida. Que delícia! Bom, nós temos mais alguns minutinhos. Eu quero agradecer a Regiane e a Sônia e ao Mário e a Claudinha Papoto, que me apresentou a essas pessoas lindas, que por intermédio delas eu consegui chegar até você e você estar aqui hoje no programa. Então, eu só tenho a agradecer. Eu também. Antes de irmos para o nosso intervalo, eu quero... Meninos, tem como eu levantar? Tem? Ah, que delícia! Sabe por quê? Giovana, eu quero que você fique em pé, porque eu não ia deixar passar. Eu quero que a Regiane e a Soninha entrem aqui. Eu não posso deixar de agradecer. E a mamãe, cadê a mamãe? Ah, a mamãe Janaína da Giovana não quer entrar? Mamãe, parabéns pela filha, que a cada dia ela tenha mais sucesso,
Que Deus abençoe imensamente a vida de vocês, viu? Por favor, por onde é que nossas amigas vão entrar? Hã? Por aqui? Então vamos lá. Imagina, você acha que eu ia deixar de mostrar minhas duas amigas lindas? Sejam bem-vindas. Soninha, eu quero que você deixe a sua mensagem. Minha mensagem é que todos estejam lá no Mater Amabilis para a gente proporcionar um sábado muito bacana com os pais e os filhos, domingo também. E eu aguardo vocês lá porque a gente vai rir muito e a gente vai lembrar de muitas coisas da nossa adolescência. Hoje mesmo eu vou estar às 6 horas na Wall Burger. Sim. Vendendo, ajudando a vender os convites para quem quiser dar lá uma passadinha. Lá na Paulo Facini. Paulo Facini. É isso. Lá na Paulo Facini. E você, minha linda? Eu gostaria que você também. Gi, você empresta o microfone para a Regiane? Eu quero que você deixe a sua mensagem também, convite, uma mensagem, algo que você queira compartilhar com o nosso telespectador na presença dessa linda. A ideia é que a gente encontre todos vocês lá. O objetivo é muito além de uma peça de teatro, e sim o encontro de 1992 com 2015. Tanto os jovens quanto os pais. É isso Obrigada. mesmo. Gi, as considerações finais. Eu gostaria de agradecer essas duas maravilhosas. Queridas. Por trazerem a peça aqui para Guarulhos, que é um espetáculo lindo, que vale muito a pena, que faz a gente refletir depois, passar momentos agradáveis e tudo mais. E é isso. Sábado às 8 horas, domingo às 6 horas no Colégio Mater Amabilis. Hoje eu vou estar no Wall Burger. No Wall Burger, a partir das 18. Oi? Lá no shopping, Maia, Ana Pegova. É isso. Olha lá, o espero todos convitinho vocês. tá ali. Confissões de Adolescente. Nós lindos. Lindos, são todos os componentes da peça. E ali no Mater Amabilis. Então, qualquer dúvida, o WhatsApp do programa Conexão Mulher está à disposição. E estaremos lá no sábado para prestigiá-los. Obrigada. Quero ver esse teatro cheio. Sábado e domingo. Mesmo, sábado e domingo. Bom, eu agradeço a presença. Obrigada. Foi bom demais. Soninha. Mamãe, beijos. E aquela gatinha é sua filha? Quem é? Filha? A Bárbara. Bárbara, vem aqui com a gente para encerrar. Não? Então tá bom. Nós vamos para um breve intervalo comercial. Peço licença para vocês. E nós já voltamos agora com uma outra pauta. Só um minutinho. Eu não sei nada sobre a vida, nem por onde começar. Fala, galera de Guarulhos! A gente tá chegando aí com a peça Confissões de Adolescente. No final de novembro, hein? E esperamos vocês. Vocês não podem perder. Vem, gente! Vou te contar, meu bem. Só me promete que você não vai contar pra ninguém. Sou Giovana Grija, estou no elenco de Confissões de Adolescente e nós vamos estar aí em Guarulhos nos dias 27, 28 e 29 de novembro. Espero vocês lá.
agora estamos com mais um convite. Guarulhos, esse final de semana, promete. Coisas boas estão acontecendo na nossa cidade. E é bom demais podermos divulgar esses momentos deliciosos. E agora eu estou recebendo David Lopes, que está respondendo pela Associação Guarulhos de Food Truck e similares. David, seja bem-vindo, querido. Muito obrigado aí pelo espaço. É um prazer estar aqui e muito legal. Agradeço a oportunidade. Bom demais saber que pessoas estão se preocupando em trazer algo de bom e também em conservar nossos espaços. A conversinha lá fora, e muito feliz em saber que vocês hoje trazem esta feira, esse food truck, com várias opções de comidinhas deliciosas, mas que quando vocês chegam nas praças onde vocês vão expor, vocês fazem a conservação. Eu achei isso fantástico. Então, a gente ocupa hoje nas praças um lugar que, quando não tem os eventos, são tomados por coisas negativas, né? Então, a prefeitura faz para a gente a liberação para a associação e a gente chega nos locais. Algumas vezes os locais estão aquém do nosso evento, que nós fazemos um evento muito legal. É um evento para a família e aí a gente sempre tem que fazer um reparo ou outro, né? Causado por diversas coisas e a gente sempre dá uma melhorada no local que a gente utiliza. Importante deixar claro que todos os locais que são liberados para a gente, eles sempre são deixados para a prefeitura melhor do que a gente recebeu. A gente sempre acrescenta algo, né, como gratidão até. Nossa, que coisa boa. Então, vocês trabalham com tapioca. E aí, decidiram de unir forças com outras pessoas que têm caminhões, bicicletas, carros, para poder se organizar na associação e unidos poderem oferecer uma feira com melhor qualidade para os nossos guarulhenses e para quem vier visitar também. Sim, a gente entende que Guarulhos é um bom polo de comércio, né? O maior aeroporto e Guarulhos tem uma demanda muito boa de pessoas. Então, quando a gente éramos expositores apenas, a gente tinha uma dificuldade o valor cobrado para se expor, né? São Paulo mesmo é tomado hoje pelos donos dos eventos e eles cobram valores que a gente tem vergonha de citar aqui. Entendi. Muito astronômicos. Por causa desse dano causado a nós expositores, nós de comum acordo nos juntamos, hoje nós temos mais de 30 expositores, e aí a gente monta um evento, seria com a Secretaria de que o SDE, Secretaria de Desenvolvimento Econômico, e por meio disso a gente cria um ambiente muito legal. A gente tem 400 lugares sentados, uma área de praça de alimentação de 200 metros quadrados e servimos em torno de 60 pratos, 60 tipos de pratos variados no evento. Doces e salgados. Doces e salgados. E é importante deixar claro que não é um vereador ou outro quem se responsabiliza por isso. Vocês buscam um espaço onde comporte esse grupo de expositores com toda a estrutura, conforto e segurança. Sim. Por isso é que precisa que uma secretaria autorize... Intermedie. Ok. Tá. E, então, os vereadores não têm interferência nisso. Essa associação é uma associação de particulares, de expositores. A associação hoje ela não tem vínculo algum com qualquer político que seja. Legal. Não temos nem a cobrar e nem a receber de ninguém em Guarulhos. Nós somos uma entidade totalmente desmembrada da questão política, que a gente entende como muito complicado e, de certa forma, danosa ao nosso investimento. Com certeza. Então, hoje nós somos uma associação de fato e de direito, e como associação a gente trabalha para unir os nossos esforços para poder servir o melhor que a gente tem. Eu diria que hoje, em Guarulhos, nós estamos transformando sonhadores em empreendedores, em microempreendedores. Que legal. Oportunidade. Estamos gerando, só para esclarecimento, a gente gera direto e indireto em cada evento que a gente faz em Guarulhos, uma média de 300 a 400 serviços
Olha que maravilha! Porque vamos ser sinceros, com toda essa insegurança financeira, a única coisa que está sobrevivendo é a comidinha, né? É porque não tem como, né? A gente precisa tem que comer, comer, né? Graças a Deus que temos as oportunidades. Sim. E indo de encontro com isso, a gente deu uma mudada muito grande na dinâmica dos eventos de gastronomia em Guarulhos. Hoje a gente leva o evento para a periferia. Eu moro na periferia, né? E eu entendo que a periferia tem tanto direito quanto o centro de poder saborear as maravilhas que servimos. Verdade. Servimos pratos de diversos países. E o melhor da culinária brasileira nós temos no nosso evento. Ai, que coisa boa, eu quero participar. E você sabe? Nós temos algumas fotos. Meninos, está na mão as fotos? E aí, enquanto passam as fotos, nós vamos conversando. David, essa daí é uma das feiras. Esse evento foi no Céu Alvorada, em parceria com a Secretaria da Educação. Legal. Esse evento é Jardim São João, onde eu resido. Perfeito. E esse final de semana também vai ser lá no São João? Estaremos no Jardim São João. Este evento, com essa perua de yakisoba maravilhosa, é o evento Praça das Pedras, no Macedo. Perfeito. Esse é o evento também no Céu Alvorada. Tá. Tem mais fotos? David, e então nós temos vários pratos diferenciados. Enquanto isso vai passando as fotinhas, nós vamos conversando. Vários pratos diferenciados, valores acessíveis. E o mais importante é reunir a família e encontrar os amigos, não é? Então, graças a Deus a gente conseguiu atingir assim, o público esperado. Já fica feito o convite a todos. Porque final de semana é sábado e domingo que é feito? Sexta, sábado e domingo. Lá no bairro de São João. Com música ao vivo a partir das 18, espaço Kids e os preços bem acessíveis. Hoje o nosso ticket máximo no Jardim São João não ultrapassa os 20. Agora me diz uma coisa. Que horas começa e até que horas vai o evento? Começamos às 11 da manhã, no intuito de servir melhor o nosso cliente. Temos a tarde toda e encerramos o nosso evento por volta das 11 da noite, às 23 horas. Maravilha. Então, nosso convite formal em que lugar do São João? Terminal Urbano do São João. Terminal Urbano do São João. E só para comentar a respeito de periferia, nós temos um quadro no programa, que é um quadro que chama Transformação, que é de transformação, chama Conexão Beleza com Aguinaldo Neves e parceiros. Quando nós abrimos espaço para que esse quadro estivesse na periferia, nós percebemos a fidelidade, o carinho e os profissionais que nós temos. Então, é uma surpresa muito boa, né? Maravilhoso. Muito boa surpresa. Merecem. Vocês precisam realmente levar o prazer e a oportunidade do Food Truck estar em todos os bairros. Agora, quando vocês vierem para cá, próximo ao Jardim Tranquilidade, eu quero estar com vocês. Aliás, você vai estar, você e a sua esposa linda, a Patrícia, e o Vitor Pietro, vão estar aqui para dar umas dicas de tapioca. Gente, coisa boa, aguardem, hein? Muitas novidades. David, eu quero as suas considerações finais e o convite formal, porque eu tenho que encerrar, óbvio, trazendo quem me trouxe a oportunidade de ter você aqui. Meninos, eu vou me levantar. David, levanta aqui comigo para receber esse meu amigo. Acho que tem que entrar por aqui. Jefferson, um querido, um amigo que, as portas sempre estarão abertas para receber qualquer indicação que ele trouxer. As suas considerações finais. Bom, eu queria agradecer ao Jefferson, né, que proporcionou conhecer uma pessoa tão agradável. Obrigada, querida. Agradecer à TV Guarulhos pelo espaço e deixar aqui o convite, né, que estaremos no Jardim São João de 26 a 29 e teremos também outros eventos. Estamos só aguardando a liberação por parte da administração e teremos um evento aqui que já está feito o convite de 10 a 13 no Lago dos Patos. Estaremos lá, com certeza. Aonde eu acredito lá que você deva engordar aí 1 ou 2 gramas apenas. Mas com certeza. Jefferson. Bom, eu agradeço a recepção, como sempre, na TV Guarulhos, através do seu programa também, que é uma grande amiga, né? E com a certeza de que, trazendo pautas como essa, né, a TV acaba contribuindo e colaborando com o seu papel de TV comunitária. Então,
que é o papel que o Fernando Mauro, presidente da TV, sempre luta e levando a bandeira. Então, eu que agradeço a oportunidade. Contem sempre comigo. Sucesso neste final de semana e no dia 10 de dezembro estaremos lá. O programa chega ao fim, infelizmente. Mais uma vez, os meninos me fazem sair do ar antes do tempo, mas tudo bem. O programa chega ao fim. Só posso agradecer a Deus a cada instante por conhecer pessoas maravilhosas como vocês. E agradecer a comunicação dos meus queridos amigos Érica e Paulinho. Muito obrigada. Eu adoro vocês. Patrícia, Vitor, beijos. A esposa e o filhinho do David. O programa chega ao fim, mas amanhã tem mais.